E aí, beleza? Bom dia, meio com sono ainda, mas vamos lá. Vou tentar ir pra elite agora. Ih, Marco, já vi o fone lá, mano. Bora. Concentração agora. Aqui a galera. Dois. Então, Marco, isso aí que aconteceu, mano, é uma configuração para deixar o jogo mais rápido. E não perde, o processador não perde tempo em ficar renderizando a imagem do boneco.
Que merda, tem um cara mocado aqui, ó. Vamos lutear. Problema do solo é isso, velho. O cara fica um tempão parado ali, ó. Crachado, ele não se mexe. Aí se eu lutei, aí ele te mata na trairagem. Quero vai embora feliz da vida. Achei só uma. Vambora.
Ah, não acredito, mano. Que nojo. Nossa, 41, meu Deus do céu. Não. Um cara com uma M16 no jogo, mano. Ah, velho, tô. Jogar solo é essa tensão aí. Os caras. Fico o tempo inteiro esperando a passagem, velho. Tô de cara nessa, mas vamos acompanhar esse cara aí, porque é uma M16. Só uma M16 em painel. Tem bem mais arma ali, né? Quero ver, ele deve estar com um macro de tiro na M16. E aí, mano? Tem um cara na tua direita lá. A galera tá deixando a galera passar, cara. Tinha um cara na direita. Que isso, manito? Que isso, que isso? Tá cheatado ou não tá, mano? E que me dizem? Pra mim tá cheatado, sim. Não, aí você tá me trollando, mano. Que isso, tem um cara lá, mano. Você é louco, cara. Vamos reportá-lo aqui, ó.
puxou M16. Tá na negativa e ele sabe que o cara tá ali. Minha desgraça é ruim ainda, cara. Já devia ter matado o cara faz tempo. Fazendo, mano. Vou deixar o cara correr sabendo onde ele tá. Vai pegar no carro esse tiro. Vamos reportá-lo agora antes que eu esqueça. Ponto jogador automático, recuo não. Atacou fora do alvo, sim. Velocidade não. Denunciar. Aí trollou, né? Aí, cara, se os caras te pegar nessa que não tem como saber mirar diretamente no cara assim tão, de tão longe. É esses caras que estragam o jogo, mano. Ai, ai. Eu tô tentando jogar certinho ali e pega um lazarento desse no caminho. E a galera não denuncia não, cara. A maioria pega, sai e deixa quieto. Tem que acompanhar, mano. Olha lá. Aí beleza, foi uma puxada pra ver. Pode até acontecer, mas tem umas aí, ó. Essa daí não tem como seguir o cara assim. Não tem, isso aí não existe, meu. Tem como você mirar, puxar, mira e ver, ó. E marcar, ele tá até com macro da M16, cara. Um macro na M16. E esse cara é ruim, cara. Olha. Ó, ó, como que. Pela árvore, amigão. Pela árvore. Aí você tá trolando. E não vai ganhar. Pelo estilo de jogo desse cara, ele não vai ganhar. Dificilmente ele vença no final. Isso se não morrer pra safe agora, né? Vamos ver. Ainda não. Olha! Cê é o bichão mesmo aí, doido. Ó, vai morrer pra safe, inútil. Inútil do céu. Não acredito que
cara fez isso. Era isso aí, pessoal. Vamos dar sequência aí. Mas que pode, né? Ai, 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 ai. Como é que pode? Pitada vagabundo. Vamos ver. Muito obrigado, eu não uso sapatos. Estatísticas. Meu Deus do céu, Berg. 1740, faltam 60 pontinhas. Vamos lá. Já tenho duas botas dessa. Que eu vou fazer com essa bota? Só item repetido, brother. Meu Deus do céu. Sete K, vamos ver. Vamos ver. Mais um chinelo por aí. 9K, vamos ver. Mais um chinelo. A última. Camisa esportiva. Beleza. Doido. Sobrevivente, vamos ver aqui. Bota. Não precisa me dar um sapato, mas não uso sapato. É doido, doido. Até renderizar. Partida nada. Deixa eu ir lá, ó, cinco chinelinhos. Ai, sim. Demorando, vamos jogar um squad. Só pra sofrer um pouco mais. Passar um pouquinho de raiva. O time. Que corte. Vamos lá. Hello, fellas. Olá. Olá. Yes. Spanish? Yes. Spanish.
Spanish. É espanhol pra mim, rapaz. Vou dar uma bem na laje, ó. Tinha uma brincadeira que era pra pular por cima da galera antigamente. Entre as pernas, entre as pernas. Entendeu? Que bugado, cara. Meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Pelo menos ele joga um safe, né? Já deu pra notar que a galera quer jogar o safe do Biroleibe, do Baby do Biroleibe Leibe. Já deu um azar que tem um cara à minha direita. Ah, não vem nem mim, cara. Vai pra lá, vai pra lá. Ah, vai cair no Paradise. Paradise. Nossa senhora, que tristeza, Paradise. Ratinho. Ninguém para ratinho, brother. Devia ter ido para ratinho, velho. Ah, foi um squad. Do you need a 2x scope? Number 2. 4x scope. Thank you.
Opa, nós vamos matar os caras aqui, brother. Que isso, viado? Ia puxar a arma ali, troquei de arma, fiquei sem nada na mão. Filha da puta, porra, um. Aí é que tá o B.O., né? Toma a costinha aqui. Tô indo pra aí, mano. Atrás, nas costas. Fuck! Foi que era a tua obrigação ver isso aí. Teams. Ah, ganhei mágica. Quanto? Cozinha granada. Não, man. Que cara ruim do caramba, mano. Primeiro ele vê todo mundo morrer. Depois ele erra, nem cozinha a granada. Se ele só joga assim, mano, o cara tem 5 segundos pra correr da granada. Caramba, que ele podia ter matado os 3 ali, velho. Caramba, que mancada. Vou tomar uma água.
Yo. Where do y'all wanna go? Vamos lá, voltei. Agora em primeira pessoa. Ah, vou ter que pôr o anti-alize, tá ruim de enxergar. Let's go somewhere slower then. Blam, blam, blam. Tenso jogador comum não ser pro, cara. Difícil jogar. Que corre, corre, corre. Aí eu vou cair aqui com o azul, mano. Ah, mano, para. Olha o cara com tijolo grudado nele. Que isso, João? Quem que tem lá? Bootcamp. Caramba, brother. Você viu a galera que caiu lá? I need to go to this other warehouse because I've only got 30 rounds. I just looked there. There's nothing there. Literally nothing. I picked up everything but a. Quando você não manja do inglês, faz o quê? What type of rounds do you need? 5.56. Okay. Well, then you're already better than me. All I got is fucking Tommy gun and a double barrel. Tô com alergia, brother. Yeah, 5.55, it's yours. Just find me a mutant. Sorrisão mesmo. Tomando a poda por ser um sound dia só. Eu queria ser ruim. Oh, yeah. Só um dia. Sai desse carro. Sai desse carro, maldito. Acho que foi assim. Hey, hello, ammo, ammo, ammo. Follow me, follow me, follow me, ammo, ammo. Okay, oh shit, never mind. Okay. That's a mutant. Do you use that as a DMR?
Opa. Yes and no. I mean, I'll put, four times, right? Yeah. I'll put a 4X on it, and I'll use it close range with a 4X because it doesn't jump anything. I'm gonna take this bike and head towards the bridge. Did you find any 5.56? Yeah, os ninjitsu aí são ninja pra lutear, cara. Opa. There it is, it's on the ground. Thanks. Yep. Peguei uns caras doidão, os caras são doidão. São maluco, beleza. Ahead, in front of me. Ok. We're here, we're in this building. 35 north, east. Are they not in the building? Green marks are not in the building. In the mountains. Got one down. Nice, boys. Nice, nice. That was instant. Wow, that was fast, yo. There's another mutant in here. I'll go ahead and take that, I guess. Let's go. Ah, não acredito, eu fiz isso, só peguei o colete molde do cara. Eu tinha um colete 2, não, meu Deus do céu, fui clicar, o cara clicou e eu fiquei sem bagulho. Ah, eu não acredito, eu fiz isso aqui, inutilidade, hein, Heisenheim. Oh, thank you, sir. Shot. Does anybody have like 50 5.56? Okay, no, I don't. I gotta hit my target. Tá vendo o que, mano? Que eu não tô enxergando nada. Four times go? I do. I can use one. Door is closed. Thank you. Ai, caramba, que corrida. Yeah, good. You need it. You already have one.
Esse doido é doidão, mano. Caçador, vou com esse cara aqui, mano. Não fecha a porta na minha cara, Jaguar. Pá em cima do morro. Yeah. Dois tiros. Southeast, southeast, I'm right there on compass. Achei um. Cadê? Eu need help. Still on green marker. Que isso, vagabundo? Right, you follow me. Fudeu. Ferrou. Ferrou. Não, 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 não. Vaza. Deixa a minha QBZ ali. Sossegado. Minha HE vai ficar por aqui mesmo. Porra, eu dei tiro na cabeça do caboclo, mano. Passa em slow motion pra vocês. Morremos, morremos nessa mão ruim. Vamos para o próximo. É ruim ser ruim, velho. China. Memória. Quase uma memória RAM ali. Memória. Boia. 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 Barbaridade, tchê. Jaquitinha também no azar. Vamos tirar a Opa, ferrou, só tá eu e o dois aqui. Não vai dar não. Eita lasqueira.
Vamos lá, se não der agora, vai ter pausa para descanso. E depois a gente continua. Ok, solo solito, solo, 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 que barbaridade. Vamos começar o loot aqui por fora então. Já solta aí já. Não? Beleza então.
Eu queria um silenciador de sniper. Não vai ter como, hein? Vai estar aqui dentro, será? Vem aqui então. Vai estar bem aqui, vamos achar. Sem espaço, ô louco. Meio perto, né? Vamos dar uma checada pra ver. Muito canto para ver. Errou o tiro de cara. Aqui começa o BO, mano. Cara, às vezes parece que eu escuto eu mesmo andando.
Ô louco. Lazare. Então sabemos que tem um cara full 3 aqui na frente. Um cara correndo no aberto. Aquela velha história, crashou, tomou. Errei o tiro. Aí eu mereço morrer mesmo. Aí eu mereço morrer, cara. Como que não pegou esse tiro? Mistérios da meia-noite. Vambora. O cara lá. Aqui, vamos esperar alguém matar. Matou, deitou, tomou uma. Duas. Puta lá, merda. Essa vai ser foda, mano. E outra caixa, mano. Cadê? Vamos lá. Meu Deus, corre, Rafael, corre, corre, tio, corre, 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 que quando bater essa aqui lá, tio, aí vai doer. Nossa, tô ferrado, cara. Quando essa safe encostar lá, mano, ferrou geral, brother. Corre, neguinho, corre, neguinho. Vai, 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 vai. Gás, dá o gás, dá o gás, dá o gás. Vai bater, vai bater. Fudeu. Olha a comida que vai dar agora. Já vou usar um já aqui. Meu Deus, cara. 8 segundos. Meu Deus, já é. Tá fazendo aqui, rapaz. Bora, garoto. Passou um cara correndo ali. Vou matar, meu Deus do céu.
tá na safe, Lazari. Ah, não, cara. Pelo amor de Deus, jogo. Nossa, cara, eu vim no gás, cara. Comecei a ir lá antes por causa... Nossa, cara, que ridículo, brother. Pega. Nossa, tem um carinho da casa, dentro da casa. Ó, que perdidão. Outro cara chegando atrasado. Calma, filhão, respira. Tá dentro da outra casa. Um cara em cada casa aí. Tá na Disney. Esse aqui tá na Disney. O que você vai fazer? Você vai se matar, mano? Como assim, brother? Tá nem aí pros caras, rouba safe. Até que tá certo, mas só que ele tá muito aberto. Tem 6 caras vivos. Olha, ele deu um spray bom, cara, cara. Só que ele deu azar mesmo. Na safe. Matou na safe. Matar na safe. Ah, o dele deu tempo. Oxi. Um X1 tá em cima do morro na reta. Ou tá no chão, mas é só matar, mano. O cara tá capado 2, tá na reta dele aí, ó. Sei se não tá embaixo, hein. Não sei se não está embaixo. Bom, eu iria pra cima também. Achou. Sucesso. Cara ruim da porra, mano. Meu Deus do céu. Só matar. O que você tá fazendo, doideiro? O cara já morreu pra safe, aquele inútil. Meu Deus do céu, velho. Meu Deus do céu, velho. Tá bom então, né? Não, eu morri pra safe também, que eu tô falando, né? Estatísticas. 1750. Ia chegar nas finais, né? Mas tá difícil aqui, brother.
Vamos colocar aqui um sonito. Agora monitor, agora a gente vai para... Vamos ver. Cara, agora eu tô afim de cair safe do safe. Vou cair por aqui assim, ó, vou lutear essas prainhas. Se eu der azar, mano, pegar o equipamento ruim, aí ferrou, né? Só lá, só três no avião, só três no avião. Cara, vamos cair aqui então, né? Bem aqui, ó. Um cara, dois, três. Vamos cair aberto aqui, ó. Pá. Beleza. Aí já me dá um arrepio já. O cara veio até aqui, crashou, mano. Ou ele foi pra lá.
Que erro grotesco, né, brother? E aí, safadão? Cara, não tinha nada, mano. Eu não acredito. Jogando na moca da moca, né, cara? Ficar caçando os caras e não sou tão bom. Aí eu só vou tomar na tarraquita, né? Então vamos jogar.
jogo. Solta esse drop pra mim aí. Maluco. Dois, sete, cinco, vamos ver. Paradise. Não, sir. Cara, não tem como isso acontecer, brother. Não tem como isso acontecer. Que eu fiz da minha vida, cara? Cara crachado, velho. O cara crachado e errei o spray. Não é possível. Meu Deus do céu, velho. T
Tenho que ver o replay disso. Salve. Com um mesmo, deixa eu ver aqui. Sei lá o que que tem aqui, mano, não consigo. Não, deixa aqui no meio, pega a tela inteira ali. Ah, cara, eu morri ali, velho. Tô decepcionado comigo. Porra, cara, eu podia. Tive a condição de dar o spray antes que o cara, eu errei, velho. Nossa, cara, eu não acredito nisso. Vou tentar mais uma vez. Não deu, não deu. Deu pra parar. Porra, porra, cara, eu errei. Meu Deus, cara.
Vamos lá, Tigrada, beleza, em sorte, boa sorte, Rafa Eisenheim. Boa sorte para ti, Eisenheim. Que faça um bom jogo agora. Mano, que eu chegue na final e ganhe, né, cara? Eu não sei se... Ah, cara, aquele tanto carinha, mano. Puta merda. Ô louco, mano. Vai uma galerinha comigo lá, então. Bora lá. Vamos lá, galera. Foi no soco mesmo. Foi na bordada mesmo. E aí, manito? É nós dois, hein? Vamos cair meio perto pra nós se matar logo. Ó, um atrasadão lá. Seu safadinho. Tô mal equipado, sem colete, capa 1. Vamos botar daqui.
Uh-huh. Mhm. Pode pôr? Já? Não tem gás. E agora? Tem um safado aqui por aqui, mano. Oxi. O problema é que meu monitor renderiza depois, então é tenso caçar os caras. Me dá uma 4x aí, por favor. Cadê o cara, velho? Cara. Uma 2x aqui, correndo nesse aberto aí, ó. O cara tá lá em cima. Qual que é a chance de dar merda? Vai dar merda, vai. Aqui, limpo aqui. Também um kit. Pior loot da vida, né, brother? 2x. Tá bom, o que mais?
muita pedra, o cara pode estar em qualquer pedra desse. Mas não vou lá buscar essa aqui não. Tô apreensivo e ansioso. O cara pode estar em qualquer canto desse aí. Muito obrigado. Pô, garoto, chama atenção pra nós. Correr pra safe é a pior coisa que tem, cara. A chance de você tomar uma bala de um cara que tá ali esperando você puxar igual eu fiz com os caras é enorme, né, cara? Pode ter cara em qualquer canto, em qualquer pedra, em qualquer cantinho de pé de árvore aí. Não tem o que fazer, né? É muito lugar por olhar. É a sorte aqui, ó. Pode ter cara que me viu. Uma bosta que tinha no horizonte, deve ter cara aqui pertinho. E atiraria numa moita. Sempre tem um. Opa, o cara que deixou. Caiu. Um, quatro, uma. E uma H aí. Então. Ó, estão aqui em cima. Um tá aqui em cima, beleza. Um energético. Me ferrei.
Dentro da casa, né, o marotado do Lazarinho. Não dá tempo de reação. Que merda, cara. Que merda. Tinha um droid aí perto, mano. Tinha visto... ver esta fina mala na frente. O cara já tinha um drop e foi no outro drop, tendo melhor camuflagem que tem, cara. Tava de ghillie. Cara, não valia a pena, mano. É só ficar esperar, parado esperando a galera. Eu não iria, né? Eu esperava a galera. Opa, aí não sei. RNG. Aí essa buscada aí eu não sei. Ô louco, RNG. Tô te denunciando agora, RNG. Não, mas atacou o alvo fora do campo de visão. Aí você trocou, trollou, hein, RNG. Daí, né, noção demais. Isso você vai saber a hora exata de atacar. E é ruim não mira, hein? Coitado, mano. O cara tá na Disney ali. Você só usa negócio de visão, hein, RDG? Não, fiz tinha que ir pra esquerda, pro cover da pedra lá embaixo. Se tiver bater, vai doer. Meu Deus, cara. Os caras que usam hack aqui. Isso é tenso, é tenso. São ruins, por isso que são, tem que fazer isso. Vamos ver aqui como é que ficou a minha potente. Cara, quase. Vou pegar mais um, então.
Vamos lá, galera. O que pode ser a nossa subida de patente agora, hein? Ou não, né? Depende. Tem que ganhar pra upar, né? Se não ganhar... vamos lá, o avião inteiro, vamos pra Samé, lado direito do avião. Injetando. Louco, cheguei atrasadão, sabe? Cancelando. Dois caras indo pra lá. E foi. Só tem um vivo agora. Quando que não acha, né? Vamos botar aquele cara. Tô ansiado. Aí eu venho aqui e morro pro cara, daí lascou tudo.
Lá no meio, lá. Indo pra trás. E agora, brother, ele passa aqui ou já passou?
Nossa, longe pra caramba.
Zé Moitinha! Winner Chicken Dinner! Falei que precisava de uma win hoje, galera. Obrigado por quem acompanhou o canal. 3 kills, o cara morreu na 6, o quarto que ia matar ali, mas aqui sou ruim, né? O cara morreu antes. Quando eu percebi, o negócio é jogar smoke e esperar, né, cara? Os caras sempre se movimentam, brother. Sempre, sempre, sempre. Agora vamos à recompensa. Vamos ver aqui como ficou o nosso ranking. Será que subimos a elite? Será que não? Vamos ver como está. Depois desta vitória de Heisenheim. Suspense. Nossa, faltou 2%. Não consegui elite ainda. Faltou 2%. 2 RP, sei lá o que, que é isso aqui. É, ó. Bom, a vitória já ajuda bastante, né, cara? Então, quase 11 horas eu vou parar por aqui. Opa, mas 4 vitórias, né? Não tá contando a minha vitória aqui ainda. Ah, contou agora. Beleza. E ó. Dupla. Tem que melhorar. Squad, pratinha. Tá louco, Berg. O squad é tenso jogar, brother. Solito, joguei só um. Beleza, vamos. Estamos quase upando para elite. 2% faltou, brother. 2. Isso aí. Valeu, galera. Eu vou encerrar aí que eu tenho que fazer o almoço. Ser dona de casa não é fácil. Beleza. Se inscreva no canal, curte, compartilhe com os amigos. Fui.